Mesmo com chuva, hein, família? Batemos a meta, hein? Chegamos aqui, ó. Dia 2 de dezembro, em Edson Passos. Você que tá na cama aí, ó, parado, pensando em desistir, levanta. Pega a bicicleta e vai pedalar. Aí cuidar da tua saúde. Corre atrás. Mesmo com chuva, tô aqui. Agora eu vou voltar pra casa. Já bati a meta de hoje. Não pare, não desista. Você é forte, só falta levantar da cama e tomar uma atitude.